pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, como vocês puderam ver aí no título do vídeo, hoje eu vou estar fazendo uma manutenção, aliás, aqui na nossa casa, né, no nosso cantinho. Não é um vídeo de faxina, e sim uma manutenção, mas assim, os cuidados diários, né, que toda dona de casa tem. Que é cuidar da cozinha, por causa do almoço, da janta, que nem eu aqui em casa tenho dois gatos, então solta bastante pelo pela casa toda, então tem que estar se passando aspirador todos os dias. E assim, cuidados básicos com o lar, né? Quem é dona de casa aí sabe do que eu tô falando. Então hoje eu venho aqui compartilhar com vocês um pouquinho aí da minha rotina diária, né? De manutenção. E eu espero que vocês gostem. Se você é novo, tá chegando aqui agora, eu te convido a se inscrever aqui no canal, deixa o like aí para mais pessoas tá chegando, né, até a gente, vir aí nos conhecer, fazer parte aí da nossa família. Vão lá no nosso Instagram também. Não se esqueçam de deixar o que vocês quiserem aqui nos comentários, que como sempre eu faço questão de responder cada um de vocês. Bom, bora lá começar essa manutenção então. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... I don't wanna miss a beat. And on and on.
Bittersweet and I'm walking slow. Sensitive, feel the afterglow. Looking for things that I can't control. Fear from my past, cause it always shows. Do I wanna try? Can I let it go? Running from the past, wanting to be sure. Chaos in my mind, constant deja vu. But every time it comes back to you. Whoa, I'm still falling. Whoa, but it tastes bittersweet. Whoa, I keep on falling. Whoa, I like the taste of it. Thank you.
fading day by day. I'm reaching out for someone who can take away the pain I feel, the things I haven't done at all. I've lost my way, but how I felt I can't recall. Do I wanna try? Can I let it go? Running from the past, wanting to be sure. Chaos in my mind, constant deja vu. But every time, there comes back to you. Whoa, I'm still falling. Whoa, but it tastes bittersweet. Whoa, I keep on falling. Olha, gente, vim agora limpar o aspirador. Quem tem gato em casa sabe o que eu tô falando. Olha só. Deixa eu tirar com cuidado aqui pra não cair no chão. Pera aí, eu já volto com vocês, não vou derrubar tudo. Pronto, ó, tirei com cuidado pra não cair no chão. Olha a quantidade de pelo. Isso que é apenas uma manutenção, né? Que eu tô fazendo aqui, não é uma faxina. Quem tem gato em casa sabe bem o que eu tô dizendo. Quem tem gato, cachorro, né, dentro de casa, não tem como não ter pelo. Então, por isso que é importante aí tá passando aspirador. Mas é isso aí. E nem é tanta sujeira, ó, é mais o pelo dos gatos mesmo, né? Porque, como eu disse, é uma manutenção, não é uma faxina. E agora lavar o negocinho aqui. Tá pronto pra usar de novo. É, o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. É, não foi assim, como que eu posso se dizer, uma faxina, né? Como eu já disse, foi um pouquinho aí da minha rotina diária que eu quis vim aqui hoje compartilhar com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like aqui, se gostou, né? Pra dar uma força aí pra gente. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, é de graça, não paga nada. E, ó, ajuda muito mesmo. Bom, e é isso aí. Agradeço demais a cada um de vocês por terem me dado essa chance e terem ficado comigo aqui até o final do vídeo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.